O dia foi movimentado na casa do Thiago. Muita gente foi até lá para levar alimentos e ajudar a família do rapaz, que sofre com câncer na nádega esquerda. O caso do Thiago foi mostrado ao vivo pelo jornalismo da Record TV Goiás e comoveu muita gente. O DJ de 25 anos descobriu um câncer grave em 2018. De lá para cá, o jovem começou a fazer o tratamento, mas sofria muito nas sessões de quimioterapia e radioterapia. E por isso, acabou decidindo abandonar o tratamento. Só que o quadro de saúde dele piorou. Amigos do Thiago decidiram gravar um vídeo e pedir ajuda. O tratamento dele é muito coisa, estou comprando remédio, tudo. Agora estou fazendo curativo, então isso tudo leva gasto e eu não estou podendo arcar com as despesas. Essa família disse que assistiu o apelo feito pela Record TV Goiás e fez questão de trazer alguns alimentos para a família do Thiago. Eu fico muito feliz em que a gente pode ajudar as pessoas. Não, não que a gente tem muito, né? Mas um pouquinho que a gente tem. A gente ajudar o próximo é muito bom. E eu me sinto muito feliz por isso. Quem não precisa, não adianta estar atrás para ajudar ele. Mas tem que ir atrás para ajudar quem precisa. Um dos pedidos do Thiago era que o quarto dele fosse forrado. Uma pessoa veio até a casa e fez o serviço de graça. Desde o momento que a nossa equipe chegou até a casa do Thiago, que graças a Deus ele recebeu muitas doações em alimentos e também dinheiro através do Pix. Todo esse dinheiro que ele já recebeu até agora vai ser usado no tratamento dele daqui para frente. Agora o mais importante é conseguir justamente esse tratamento. Equipes médicas especializadas para vir até a casa do Thiago e fazer uma avaliação sobre o caso do rapaz. Dona Maria disse que depois da visita da equipe da Record TV Goiás, as coisas mudaram na casa da família, que antes não tinha nem o que comer. Foi muito bom, viu? Foi muita doação de cesta básica, doação de dinheiro. Graças a Deus foi muito bom. Foi a noite, quase a noite inteira, gente ligando, sabe? Que até ele não deu conta de atender. Thiago também agradeceu as doações. Queria agradecer cada um de vocês que fez isso pela minha família, meu pai, minha mãe. E que Deus abençoe e dê tudo em dobro para vocês. Thiago, que é filho adotivo da Dona Maria, também fez um apelo pedindo que a mãe de sangue e as irmãs fossem fazer uma visita. Mãe, pode vir aqui, por favor, aqui em casa, quando só eu puder. A casa está aberta para vocês aqui todo dia aqui. E eu espero muito vocês virem aqui de coração mesmo, até no dia de domingo, para a gente fazer alguma coisa aqui em casa. Você quer ver sua mãe? Muito.